Bom dia! Vocês me pediram um videozinho de rotina e cá estou eu gravando para vocês. Acordei agora. Hoje a nossa rotina vai ser um pouco diferente, porque vamos comprar o material escolar das crianças e também acho que vamos ao shopping comprar o nosso forno, que o rapaz precisa para fazer o armário, que precisa dos tamanhos tudo direitinho. Que eu vou lavar o meu rosto. E aí vocês vão desculpando aí porque a iluminação talvez não fique muito boa, porque não tem como eu andar com o ringue lá de atrás de mim, né? Eu vou ficar pra lá e pra cá. Pera aí que eu vou pegar aqui a toalha e tô com a mão ocupada, tenho que desligar aqui um pouco. Vamos lá na papelaria comprar o material. Tô cego. Tá cego? Uhum. Por causa do sol. Olha aqui, filha. Nem sei se tá te pegando. Compramos o material escolar. Agora vamos ali comprar uma linha de crochê. Que é, Helen? Não, filha, vamos. Olhar o preço de uma lixa elétrica. Lixa de unha. Faz até tempo que eu tô atrás, o rapaz disse que chegou ontem. Eu vou lá olhar. Estamos numa loja aqui na minha cidade, enlouquece qualquer um. Tem bem pouquinha coisa, viu? Bem pouquinha, contém ironia. Ai, minha gente, a pessoa fica louca aqui. Demos uma paradinha aqui pra olhar preço do nosso forno que a gente tá pesquisando, né? Quer dizer, qualquer pessoa chegar assim de cara e dar um dinheiro, é meio difícil, né? Aí tá aqui as coisas que eu já comprei. Quando a gente parar lá no outro canto, porque a gente ainda vai comprar carne pro almoço. Né, gente? Pessoa... Aquele negócio, né? Esperando minha mãe fazer o almoço. Lembrei que eu sou a mãe. A gente vai parar lá pra comprar a mistura. Lembrei que eu sou a mãe, né? É, não sei. O negócio aqui é assim, a realidade é na cara. Quando eu parar lá, eu mostro pra vocês o que eu comprei, rapidão. Pois sim, paramos aqui para comprar a mistura. Deixa eu mostrar para vocês. Rapidex. Eu comprei essa linha aqui. Amor. Comprei essa linha para terminar o concho da Ellen. Aí aqui, material escolar da Ellen. Aqui do Lucas. Aí compramos também o que? Escova. Não foi o que você estava mostrando nesse instante? Eu grudei na minha máscara. Compramos essas escovas. Bem pequenininha, só R$5. E estamos aqui no carro esperando o marido. Aqui é a pracinha. Esperando o marido chegar, que ele foi comprar a mistura. Tô quase terminando meu almoço. Vamos já tomar banho pra sair. Olha aí, o dia hoje vai ser corrido. Bora lá. Ainda vou dobrar aquelas roupas ali antes de sair. Socorro! Vocês queriam saber o que que eu faço? Tá aí. Aí, ó. Enquanto eu vim aqui no quarto... Ó, quem tá me penteando. Tá me deixando toda lambida, mulher. E a colher na mão. É porque eu tô mexendo as panelas. Já lavei uma pia de prato.
pronto? Não. A língua, mostra a língua. Azul, porque eu comi um picolé azul. Tava comendo picolé. Simplesmente dormi. Já é o quê? Deixa eu ver aqui, filha, que hora é essa? Aqui, peraí, ainda. Já é 4:06. Inclusive, dormi com roupa que eu fui pra rua. Tava dobrando roupa, me deitei e dormi. E não vamos mais pro shopping, porque senão... Tururu. Senão não vai dar tempo pra igreja. Temos que ir pra igreja hoje. Hoje é dia de culto. Então é isso. Talvez esse vídeo tenha parte 2. Talvez. Eu tô doida que um vídeo meu chegue a 1.000 visualizações em um mês. Que não tenha muitos inscritos e não chega rápido assim, né? Mas no dia que chegar a visualização de um vídeo meu, a 1.000 visualizações em um mês, eu quero fazer um desafio. Que é o quê? Pular de paraquedas. O que que tu acha, Lucas? Se meu vídeo chegar a 1.000 visualizações em um mês, eu vou pular de paraquedas. O que que tu acha? O que que tu acha? Mãe quer me matar, mãe. Legal ou não? Não, mãe. É isso, gente. Ele não acha legal. Medo de perder a mãe. Beijos, agora foi. Fui.